Olá pessoal, bem-vindos de volta para mais uma edição do nosso Papo de Seguro. E hoje eu diria que o tema vai ser Papo de Seguro Descomplica. Vou trazer para vocês alguns termos que vocês sempre perguntam, que a princípio parecem ser muito complicados e não são tão assim. Por exemplo, o primeiro deles, sinistro. Eu confesso que a primeira vez que ouvi essa palavra eu fiquei meio assustada. Meu Deus, um sinistro. Mas o que ele é? Nada mais do que um evento coberto pelo seguro. Por exemplo, quando você bate o carro, é um sinistro. Quando você quebra o farol, é um sinistro de vidros. Aposto que até você viu que sinistro não é tão sinistro assim, não é? Outro termo que costuma gerar sempre algumas dúvidas é sobre o que é franquia, que nada mais é do que um valor que vem determinado na sua apólice, que diz quanto você tem que arcar caso aconteça algum sinistro com você. Por exemplo, se você tem um acidente e esse conserto vai ficar em torno de 10 mil, 15 mil, 20 mil, não importa. O valor que você vai pagar é sempre o mesmo que esse que está determinado na sua apólice. Que o que faz variar é somente o modelo do seu veículo e a seguradora. Somente isso. E o último termo do Papo de Seguro Descomplica de hoje é o endosso, que nada mais é de um documento emitido pela seguradora constando qualquer alteração que a gente solicite para ela durante a vigência, que pode ser uma mudança de endereço, uma mudança de perfil, uma mudança na utilização do veículo. Então, qualquer mudança que a gente faz, a seguradora emite um endosso fazendo essa correção de perfil que a gente solicitou. Então, se você tem alguma dúvida ou quer descomplicar alguma coisa nesse universo do seguro, só mandar sua mensagem para a gente. Vai ser um prazer responder sua perguntinha aqui. Até o próximo vídeo.